don't know why she got me feeling this way. She's got a way about her. She's got a way about her. And I'm mesmerized like every night by every word she'll say. She's got a way about her. She's got a way about her. Yeah, she doesn't know that she's got a hole. She's got a certain kind of gravity. And she doesn't know. She comes around. She's got a way about her. She's got a way about her. Yeah, she's the only thing that keeps me in this lonely town. She's got a way about her. She's got a way about her. Yeah, she doesn't know that she's got a hole. She's got that certain. Galerinha do vlog, fui uma péssima vlogger essa semana. Hoje é quarta-feira e eu não gravei nada ainda. Mas isso vai mudar, tudo bem. Eu vou dar um jeito de recuperar. O que aconteceu foi, segunda-feira a gente teve a primeira discussão do livro do Conde. E eu tava com a meta atrasada. Daí segunda-feira eu tive que ler tudo, praticamente. Não tudo, quase tudo, metade de tudo. Daí na terça eu tinha um bate-papo do clube de leitura aqui do canal pra falar sobre o livro da Finlay Donovan, Uma História de Matar. E adivinha, eu também tava com a meta atrasada, então eu também tive que ler tudo ontem. Só que ontem, não, ontem, porque hoje é quinta, ontem. Só que aí ontem era o dia, o primeiro dia que eu tinha assim, tipo, livre. Só que eu tinha um vídeo muito longo pra editar ontem pra postar hoje, que eu ainda não terminei, que quer dizer que eu tenho que terminar ele agora. E ele tá com 40 minutos e é o vídeo de book haul, com todos os livros novos que chegaram em abril. E ele tá muito longo porque eram muitos livros. E aí eu fiquei editando ele ontem o dia todo. Só que eu não consegui terminar de editar ele. Normalmente eu teria, mesmo que fosse um vídeo longo, eu teria editado ele todo ontem. Mas ontem eu também liberei a votação do livro do mês de junho do clube. Porque essa semana vai começar a semana de promoções do Book Friday da Amazon. E aí, pra aproveitar as promoções, se o livro que a gente quiser ler em junho estiver na promoção, todo mundo vai comprar com precinho mais em conta. E aí a gente fez a votação um pouquinho antes esse mês pra dar tempo de aproveitar a promoção. O que acontece é que os dias de votação no clube são sempre um pouco caóticos. As meninas falam muito porque elas querem convencer todo mundo de ler o livro que elas querem naquele mês. São sempre três escolhidos e geralmente um é meio esquecido no churrasco e aí fica entre dois muito fortes. E esse mês a batalha está sendo entre Violeta e a
loja de pequena loja de Veneza. A pequena loja de Veneza. E aí, o grupo tá realmente muito dividido. Pra variar, eu tô passando nervoso, porque a votação termina hoje às 2 da tarde. Agora são 7 da manhã e tá tudo empatado ainda. E eu posso falar isso porque quando sair o vlog, essa votação já vai ter se encerrado. Mas é isso, por enquanto eu tô passando nervoso. De novo, pra variar. E aí, hoje começa Book Friday, o que quer dizer que hoje é um dia que eu vou passar o dia inteiro em função de separar promoções e mandar lá no grupo para as meninas aproveitarem, todas essas coisas. E é isso. E aí, hoje era o dia que eu não teria que ter nada para editar, né? Para logo. Mas eu vou ter que terminar isso aqui antes. E aí, depois eu separo as promoções. As duas. Só que agora de manhã eu tenho que adicionar os novos membros no clube para que elas ainda possam aproveitar a votação e poder, possam escolher, ajudar a escolher o livro. E eu preciso mandar um videozinho lembrando todo mundo que tem que fazer a escolha do livro, que a votação encerra hoje. Encerra às 2 da tarde. E até lá, o grupo fica um pouco eufórico ainda. E eu tenho que tirar o esmalte da minha unha. E ainda não deu. Eu ia fazer isso ontem e não deu. Ontem, quando eu parei, eu tava muito cansada. Daí eu não consegui nem ler. E eu queria muito ler. Eu queria terminar o livro da Finlay antes. Porque tá muito bom. E isso tá me deixando um pouco nervosa. Porque eu não consigo me concentrar no Conde quando eu vou ler. Porque eu quero ler o livro da Finlay. E aí, eu não consegui ler ontem. E aí eu li um pouquinho agora de manhã, enquanto eu secava o cabelo. Multitarefas. Mas ainda não terminei, e ainda tô um pouquinho longe de terminar. Mas pretendo fazer isso aí logo. Se tudo der certo, entre hoje e amanhã eu termino. E aí eu consigo usar o final de semana pra focar no livro do Conde. Mas uma coisa muito legal aconteceu ontem, que eu até vou mostrar pra vocês. Onde tá meu celular? Não tá aqui. Uma coisa muito legal aconteceu ontem. Muito, muito. Eu sei, vocês vão ficar chocados junto comigo. Tô aqui na página do estúdio do YouTube. E vocês não estão preparados para este momento. Olhem só este momento de atualização. Tcharam! Ontem chegou os 1000 inscritos. E hoje já está em 1006 inscritos. Então estamos a um passo da monetização desse canal, meu povo. Agora só falta bater o mínimo de horas assistidas, que são 4000 horas. Agora faltam 800 e pouquinho. Mas tá tão pertinho. Então, assim, bora colocar os videozinhos da Lana pra maratonar. Todo mundo fazendo Lana Flix em casa. Sim, este foi um termo criado lá no grupo de leitura. Então, essa coisa também me deixou muito empolgada ontem. Daí eu já tava tão empolgada com isso que eu resolvi falar pras meninas que sim, a leitura de Crepúsculo vai rolar. E aí agora eu tô comprometida, então agora eu preciso montar esse calendário. Fiz isso comigo mesma. Onde eu vou enfiar tanta leitura coletiva no meu calendário, eu não sei. Mas eu vou dar um jeito. Então o que eu vou fazer hoje é terminar de editar meu vídeo e aí depois passar as promoções e responder as meninas do clube. Mandar o vídeo pra lembrar da votação. E aí de tarde, se tudo der certo, eu volto e a gente conversa mais um pouquinho. Se eu conseguir dar conta de tudo de agora de manhã. Falei tanto que até fiquei com calor. É isso. Take a look into the mirror. Following your heart, but you silence the fear. And you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go. Now your seeds can grow. Imagine that. You deserve it. Up the phone, little darling, I got a bit to say. I'm speaking from the heart, I pray it doesn't ricochet. I know you got his up, distance makes it hard enough. I hope that I can ask for you to listen, man, this part is tough. I sent a message and maybe you didn't get it yet. When you have a second, you should check, it's where you won't regret it. I'm stepping out of a meeting, a big amount's where it's leading. I'll make you proud in proceedings, we'll hit the town in the evening, darling. And then it's time for us to celebrate. Pop some vino, we know we celebrate. Hello, mate, enjoy the ride and spend for something real nice. Cause every dream I've ever had, you helped me realize. No matter how much of a stretch, I guess it feels like. No matter how left field, you make it feel right. You believed it could be real beyond the surface. In your eyes, I saw that I was worth it. Perfect. Take a look into the mirror. Granted, the lady that I make my plans with daily, maybe one.
Monday shakes the planet with no way to even say it in my native language. Sharing everything I feel for you, I gotta give the praise in Spanish. Mariposa, you and I couldn't be any closer. You make me breathe like I've been a heavy smoker. When we get married, we will be ready for what the world will bring. We're Birmingham if they had buddied up. Lawrence and LaRusso was a crew, so much to do, so now we run amok. Your laser focus shapes my ruthless execution. My elocution takes you train your thought to resolution. I'm never wanting you, holding back from a benefit, and anyone supporting you will assent with the sentiment. I'm with you every step of the way. Blessings and curses through my eyes every second, you're worth it. Perfect. Take a look into the mirror. Following your heart puts a silence to the fear. And you deserve it. You deserve it. Rainy season's gonna go. Now your seeds can grow. You deserve it. You deserve it now. Hey. Try to let it go. Leave it down the road. If it's weighing heavy on your soul, try to let it go. Let it go. Povo lindo. Hoje de manhã, lá no grupo do clube, de leitura, as meninas estavam falando sobre o chimarrão e sobre o quanto elas queriam saber fazer. Daí elas me pediram umas aulas. Então eu vou fazer isso. Hoje eu vou fazer chimarrão de um jeito e amanhã de outro jeito, que é um pouquinho mais fácil. Mas aqui as pessoas chamam o jeito que eu vou fazer amanhã de chimarrão de preguiçoso, porque é realmente muito simples. E eu fui secar a minha cuia agora no fogão e queimei. Maravilhoso isso. Queimei, então, gente, tô precisando de cuia nova. Mas uma cuia que seja pequenininha por dentro, ó. Então tá. De novo eu vou pedir que a Celina me patrocina, porque agora não passasse eu estar mostrando que tô fazendo chimarrão, tô ensinando a fazer. Com a erva de vocês. Obrigada. Eu vou fazer agora, daqui meia hora eu tenho que fechar a votação do livro do mês, de junho. As meninas esse mês estão muito empolgadas, elas estão muito empenhadas em fazer o seu livro ganhar. Ó, tá vendo esse pescocinho que a cuia tem aqui, que é onde cabe bem certinho a mão? Coloca a erva até ali, ó. Tá vendo? E aí tu pega a bomba, que pra quem não conhece, meninas que não são do sul, isso é uma bomba de chimarrão. Aí, eu geralmente costumo fazer o chimarrão, eu costumo apoiar, escorar a erva do lado que ele tem essa bordinha que é mais baixa, porque daí ela não cai pra cima da água, entendeu? Aí eu vejo, dou uma olhadinha na cuia, se a cuia de vocês não tiver, não tem problema, escolhe qualquer lado aí e vira, dá aquela batidinha. Aí, ó, põe a mão aqui, é muito simples, dá pra fazer com a mão, dá pra fazer com um pratinho, com pires, dá pra fazer com, tem aqueles negocinho, qualquer coisa reta que dê pra colocar aqui, põe aqui. Aí com a bomba mesmo, dá pra gente pegar a erva lá do fundo e deixar ela toda pra um lado. Dá umas batidinhas, que é pra firmar a erva ali e ela não cair quando tu for levantar a cuia. Aí tu pega a água, que não pode estar fervendo, só pra avisar, tá? A gente não faz com água fervendo, é bem quente, mas não é fervendo. Porque se ferver a água, o chimarrão fica lavado. Ele queima a erva e aí ele fica ruim, fica sem gosto. Ó, ficou toda pro ladinho, ó. Viu? E aí agora a gente põe a água. Muito simples. Põe a água até... Não sobe até em cima, porque tu vai ter que colocar a bomba e a água vai subir. E depois ela vai descer. Se tu colocar até em cima, vai transbordar. Segura, põe o dedinho em cima, que é pra não entrar ar, pra não entupir. Aí completa de água até em cima. E eu gosto de fazer o chimarrão bem apertadinho, porque daí a bomba não fica dançando. Não tem perigo de um ser humano desavisado, sem noção, pegar o chimarrão e ficar mexendo na bomba. Porque se tu mexe na bomba, quando tá tomando chimarrão, entope. E aí não fica bom. Porque daí é um sufoco pra fazer o negócio, a água subir. E pronto, ó. Terminou. Aprenderam, meninas? Agora eu vou limpar a mão. Cheguei.
tempo para mais uma aula de como fazer chimarrão. Seguinte, ontem eu não consegui gravar muita coisa porque começou a Book Friday e tem muita, muita, muita promoção mesmo. Eu tô muito impressionada com a quantidade de promoção que tem na Amazon. Inclusive, esse vlog vai sair no domingo. Se tu ainda não tiver no grupo de promoções do canal, clica ali no link que vai estar na descrição pra entrar, porque vai até segunda-feira, às 23h59, então ainda dá tempo de aproveitar alguma coisa. Vou ensinar pra vocês agora um segundo jeito de fazer chimarrão. Tu pega, coloca um pouquinho de erva no fundo, tá vendo? Só um pouquinho mesmo, vamos ver se foca. É só um pouquinho mesmo, é tipo até o meio aqui da barriguinha, sabe? Aí, faz o quê? Coloca água. Coloca a água daí, sim, até aqui, ó. Até a metade. Até chegar aqui nesse pescoço. Aí, depois, é só completar com erva por cima, ó. Tapa tudo, tapa tudo. Entendeu? Tem gente que deixa eles a erva solta. Eu gosto de dar umas batidinhas, porque eu gosto da erva bem ajeitadinha aqui em cima, entendeu? Aí, tu tapa tudo, faz tipo uma tampa de erva. Não se preocupa, não vai afundar. Ó, fica assim, beleza? Pega a bomba, tapa em cima, igual no outro jeito, tapa pra ela não entupir. E aí vem e faz o furo, ó. Pronto. Aí vem, completa com água até em cima. Chimarrão feito. Eu só gosto de dar uma ajeitadinha aqui em cima. Assim vai bem menos erva do que do outro jeito que eu ensinei ontem. Mas eu prefiro fazer do outro jeito, porque eu acho que do outro jeito o chimarrão dura mais. E aí, por isso que eu gosto daqui do ar. Mas quando tu não sabe fazer, esse jeito é o mais fácil, disparado. Não tem erro. Coloca umas duas colherinhas de erva no fundo. Se a tua cuia não for muito grande, se ela for mais larga, coloca um pouco mais até ela vir até tipo aqui assim. Até aqui assim, onde eu mostrei. Aqui na minha, duas colheres de sopa de erva até ali no fundinho tá suficiente, completa de água até o meio e aí tapa de erva. Pronto, não tem erro, é muito, muito simples de verdade. Prontinho, super rápido, super fácil e pra quem gosta de economizar erva, esse jeito vai menos, mas também toma um pouco menos de chimarrão. Do jeito que eu ensinei ontem, eu e o Cleberson, a gente toma mais ou menos umas 3 térmicas dessa aqui, que tem 1 litro. E fica bom, não lava. Mas assim, às vezes ele dura um pouquinho menos, tá? Porque tem menos erva, ele fica com um pouquinho menos de gosto no final, sabe? Tipo, quando ele já tá gasto, vai perdendo um pouco do gosto. Mas é muito mais fácil de fazer, super rápido e não suja a mão, não faz nada. Então, meninas do clube, vocês que queriam saber como faz? Agora vocês sabem. Pronto, meninas. Agora vocês podem fazer seus próprios chimarrões em casa. E se vocês tiverem dúvidas, estou à disposição. Ai, ai. E aí, galera? Voltei aqui, ainda estamos na sexta-feira. Ai, tô muito cansada. Eu acordei super cedo hoje pra ver o que que tinha de promoção e tal. E assim, tá tendo muita promoção da Amazon, muita promoção que eu não tava esperando, assim. Não estava preparada pra tanta promoção assim. E esses dias, essas semanas de eventos de vendas da Amazon são muito cansativos pra mim. Porque eu passo o dia inteiro sem conseguir me concentrar 100% em qualquer outra coisa. Porque aí eu tenho que ficar, aí eu fico cuidando o que que tá saindo de promoção, quais são os alertas que estão apitando ali, porque eu coloco vários alertas de livros. Aí o que que acontece? Eu tô no meio de alguma coisa, eu tô concentrada naquela coisa, tô fazendo aquilo, focada, pensando naquilo, aí apita, alerta, de promoção de algum livro. Aí eu vou lá, abro, porque promoção da Amazon é assim, dependendo da oferta, é tipo, é 5 minutos e acaba. Ou então, às vezes, dura um pouquinho mais, mas aí, tipo, acaba o estoque do livro. E aí, tipo, dá meia hora e foi. Quem aproveitou, conseguiu. E quem não conseguiu, se lascou. E aí, eu procuro mandar sempre na hora que sai, pra que todo mundo consiga aproveitar, pra que o máximo de pessoas consiga ver. E aí, eu tô lá no meio de alguma coisa, focada naquela coisa, apita que começou a oferta de algum livro específico, eu paro tudo, vou lá, separo o livro, coloco lá no grupo, avisa as meninas, ó, oferta do livro tal lá no grupo de promoções. E aí depois pra eu voltar e focar naquela outra coisa que eu tava fazendo antes, é muito difícil. E esses dias eles me cansam muito.
E hoje eu acordei super cedo e fiquei em cima disso, e aí o dia ele parece que é muito mais comprido, ele parece muito mais longo, porque eu fico fazendo várias coisas ao mesmo tempo. E fazer várias coisas ao mesmo tempo, tem gente que diz que é multitarefa. É mentira, gente, ninguém é multitarefa. A diferença é que quando tu faz várias coisas ao mesmo tempo, tu cansa muito mais, porque tu tem que se esforçar muito mais pra se concentrar novamente em alguma outra coisa que tu parou no meio. E aí agora eu tô aqui sentada e eu deveria ler isso. Eu deveria ler isso e eu simplesmente não tenho cabeça. Eu tô muito cansada, os meus olhos estão cansados. Eu tava lá no computador e eu decidi vir pra cá porque eu realmente não tava conseguindo fazer mais nada. Eu tava muito cansada, não conseguia pensar em mais nada. Aí vim pra cá e eu pensei, vou ler. Mas aí, agora, ler é algo que me cansa também. Porque não é só fazer uma leitura, são as leituras, são livros da leitura conjunta. Então é o livro do Conde, que daí eu tenho que ler e prestar atenção, porque eu preciso entender aquela leitura pra poder ter algo pra debater depois. Aí esse aqui, que é a leitura do clube. É claro que é uma leiturinha bem mais leve e mais tranquila, mas ainda assim, não dá pra eu ser a mediadora do bate-papo, da discussão do livro, e não ter pegado os detalhes, não ter entendido a história. Então eu tenho que ler com atenção, aí eu marco, aí eu penso sobre o que tá acontecendo, qual pessoa vai fazer o quê, quais são os plot twists possíveis. Essas coisas me cansam. Aí agora eu tô aqui tentando ler, mas sem conseguir. Será que eu vou assistir uma série? Só um episódiozinho, talvez? Talvez eu faça isso. Hoje aconteceu um negócio muito estranho. Hoje eu vi na minha wishlist que um livro tinha sumido. E é um livro muito... muito inacreditável. Eu coloquei na minha wishlist, mas sem pretensão nenhuma. Não achei que algum dia alguém iria comprar aquele livro pra mim. E eu tô aqui pensando, será que ele vai chegar? Será que compraram pra mim? Ou será que só compraram da minha wishlist e mandaram entregar no próprio endereço? Porque às vezes acontece. Então eu vou esperar uns dias pra saber se vai vir, senão eu vou colocar lá de volta. Mas assim, é um livro muito bom. Se chegar esse livro aqui em casa, eu vou me acabar de rir. Porque ele sumiu da minha wishlist. Eu não sei se ele foi comprado aqui, porque eu não marco pra mostrar quais são os livros que foram comprados. Fica lá, segredo. Até chegar, ele não aparece. Só que ele sumiu da wishlist. E isso é normal acontecer porque eu marquei a opção de que quando o livro for comprado, ele sair pra não acontecer de outra pessoa comprar ou de eu mesma comprar ele. Então eu tô esperando, vou esperar alguns dias pra ver se ele chega. Senão eu vou colocar de volta na minha wishlist, porque é um livro muito incrível. Ele é... vocês não vão acreditar. Se chegar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Vocês não vão acreditar que alguém comprou aquele livro pra mim. Ah, eu vou tentar ler aqui um pouco. Não, eu vou assistir um episódio, porque eu comecei a assistir a série da Kitty, né? De Para Todos os Garotos que Já Amei, só que é da irmã da Lara Jean. E assim, é uma série muito fofurinha. Bem com zero crise, sabe? Na paz, na tranquilidade. Acho que vou fazer isso. Vou fazer isso. E aí depois eu volto e tento ler até mais daqui umas horas. É isso que eu vou fazer. E aí, galera, beleza? Eu vim aqui hoje pra encerrar o vlog dessa semana, que foi falho. Foi falho, eu falhei, mas eu tenho uma desculpa. A minha desculpa, sinceramente, é a única coisa que eu posso usar como desculpa. A semana de Book Friday da Amazon, eu tô mandando ofertas neste grupo adoidado. Todos os dias tem uma centena de ofertas de livros. E são muitos livros, são muitas ofertas, e são preços muito bons. Tá vendo que não para de rolar? Pois é. Isso aqui é só desses dois dias de promoção, tá? Pois é, tem muita coisa. Então assim, eu tô realmente me dedicando a isso pra que todo mundo consiga aproveitar o máximo que puder. Só que nesse negócio aí eu fico com o dia meio caótico e eu não consigo gravar nada, eu não consigo fazer outra coisa. Então é isso. E sim, eu estou aqui de novo de preto, porque é isso, vocês vão me ver o inverno inteiro vestida de preto. Eu li o livrinho do clube? Eu não li, tá? Sabe? Eu não li. Eu preciso? Sim, eu preciso. Mas o quanto eu consegui avançar na meta desde terça-feira foi isso aqui. Gente, é uma vergonha. Eu li isso aqui. Mas eu vou ler, só que provavelmente vai ser depois que terminar a semana de promoções, depois que terminar Book Friday. E o Conde também ficou com Deus essa semana, não consegui pegar nada. E tem mais uma última coisa. Eu ia encerrar esse vlog por aqui, porém...
A minha única compra da Black Friday chegou. Então eu já vou abrir com vocês, porque assim, eu não tenho mais paciência pra esperar pra fazer unboxing e vídeo separado. E essa é a única compra que eu decidi fazer nessa Black Friday, porque eu realmente tenho muita coisa pra ler, eu ganhei muita coisa, então eu não tenho por que comprar. Porém, esse era um livro que eu tava querendo muito ouvir a Úrsula falando muito bem dele, que é Balada para Sophie. Eu ouvi ela falando muito bem dessa HQ, e eu achei ela tão linda, o traço dela é tão bonito. E assim, gente, ela entrou em oferta por um preço que eu nunca vi. Tava R$49, e essa HQ, ela tem o preço dela, a sugestão de venda dela, e realmente é por esse preço que ela normalmente é vendida na Amazon, de R$99. Então, era um livro que eu gostaria de ler? É, mas não era um livro que eu gostaria de comprar. Não ia pagar R$99 por um livro, sabe? Mas R$49, aí já começou a ficar aceitável. E como eu acho que nunca mais vai voltar nesse preço, eu comprei. Mas é a única coisa que eu vou comprar nessa Book Friday, porque realmente eu não preciso de mais nada. Mas esse aqui tava com preço muito bom pra não pegar, porque era o livro que eu queria ler. E ele é muito lindo, gente. Ele tem um traço que é muito maravilhoso, sério. Olha só. E é um cuidado nas ilustrações, um cuidado na divisão de capítulos, que é assim, inacreditável. Deixa eu achar uma outra página pra vocês. Elas são inteiras pretas em volta do quadrinho, ó. Tá vendo? Toda essa parte aqui que ela tá marcada, ela é toda preta, ó. Essa parte eu não posso mostrar. Essa parte eu posso. Mas ó, ela é toda pintadinha, ó, em volta. Por isso que fica marcada do lado. Então, é muito colorida. Ela é realmente, é uma HQ que justifica o preço dela, sabe? Porque é muita cor, é muita impressão, e ela é uma HQ longa, considerando, né? Então, assim, valeu a pena, mas essa vai ser, provavelmente, com certeza, na verdade, vai ser a única compra que eu faria essa Book Friday. Não tem mais nada que, olha só como é linda. Não tem mais nada que eu acho que eu queira tanto a ponto de deixar pra trás os outros livros todos que eu tenho pra ler na estante. Mas essa aqui, ela tava valendo muito a pena, e ela é capa dura. E, gente, olha só, ela tem fetilho. Ela tem um fetilho que combina super com a identidade deles, ó. Viu? É linda, é linda, é linda. Eu tô apaixonada, eu amei, de verdade. Mas, realmente, essa vai ser a única compra dessa Book Friday. Apesar de ter muitas promoções boas. Eu vou deixar o link dessa daqui, se tiver em oferta ainda, eu vou deixar na descrição do vídeo. Porque esse vídeo vai sair amanhã, talvez, pode ser que ainda tenha. Se não tiver, o link do grupo de promoções aqui do canal tá sempre na descrição do vídeo. É só clicar e entrar, assim que entrar em oferta, com certeza eu vou avisar lá no grupo de novo. Vou mandar as promoções. Outra coisa, tiveram livros novos que entraram no Kindle Unlimited. Então, se por acaso tu ainda não aproveitou a promoção de R$1,99 por 3 meses para novos assinantes, aproveita, porque tem muito livro bom lá. Tem Pássaros e Serpentes, que é um livro de fantasia, que eu tô muito querendo ler e eu só não li ainda, porque eu não... Realmente tem muita coisa parada na estante. E ele normalmente não é um livro muito barato. Agora na Book Friday ele tá na promoção, tá em oferta por R$23, se eu não tô enganada. E o box com os três livros chegou a ficar por 66 por algumas horas. Mas o primeiro livro da trilogia entrou no Kingdom Unlimited hoje, inclusive, eu acho, essa noite. Também entrou O Gato Que Amava Livros, também entrou quase todos os livros da Emily Henry, só não entrou, eu acho que só não entrou O Amor Que Partiu o Mundo e Leitura de Verão, ou De Férias Com Você, alguma coisa assim. Eu sei que tem um lançamento, que é Loucos por Livros, já tá no Kindle Unlimited também. Eu sei que também tá... Eu não sei se é De Férias Com Você ou Leitura de Verão, que também tá no Kindle Unlimited. Eu sei que com certeza Loucos por Livro tá, porque eu já baixei ele na minha biblioteca, já emprestei. Porque esse é outro livro que eu queria ler também. E, na dúvida de eu não sabia quanto tempo ia ficar no Kindle Unlimited disponível, eu já baixei pra minha biblioteca. E aí, fica lá, pra quando eu quiser ler. Mas, se não aproveitou ainda, eu vou deixar o link do Kindle Unlimited pra novos assinantes. Tá funcionando pra todos os novos assinantes. R$1,99 por 3 meses. Quer dizer, 3 meses por R$1,99.
antigos assinantes, às vezes libera. Então, volta e meia, tu pode vir aqui, clicar no link e testar pra ver se funciona na tua conta também. Várias meninas do grupo já aproveitaram e eram antigas, assinantes antigas. Então, às vezes funciona o negócio. São 3 meses. 3 meses por 99, gente. É muito pouco. Então, compensa bastante. Eu vou voltar lá pro site da Amazon, porque eu tô monitorando ele o dia inteiro. Serão dias muito, muito corridos pra mim. Eu deveria gravar? Deveria gravar. Deveria ler? Deveria ler também. Vou conseguir fazer tudo isso? Não sei. Não sei. Então, fica aí a minha dica. Entra lá no grupo de promoções. Eu tô muito dedicada nessas ofertas. Já tem ofertas pra sair, pra começar essa noite, que provavelmente vão estar rodando quando esse vlog sair, no domingo. Mas, se provavelmente vai estar em oferta ali o box do George Orwell, que é aquele box especial, edição de colecionador, que ele é vermelho e azul, ele é lindíssimo, com acabamento de tecido na capa, muito lindo. Vai entrar em oferta nessa meia-noite. Vai entrar em oferta também nessa meia-noite o Conde de Monte Cristo, eu acho, não tenho certeza. Eu sei que eu coloquei alerta para vários livros que vão começar à meia-noite a oferta, para ser avisada assim que entrar, para mandar para todo mundo lá no grupo. Então, entra lá no grupo. Entra lá no grupo, porque esse vlog vai ser no domingo, então vocês ainda têm o domingo inteiro e a segunda-feira para aproveitar as ofertas da Book Friday. Tá valendo muito a pena, fazia muito tempo que eu não via a Amazon fazendo promoções tão boas assim. Na Semana do Consumidor foi muito bom, mas agora nessa Book Friday tá assim incrível. Ah, também vou deixar o link aqui da página de desconto de e-books, que tá com 50% em todos os e-books daquela página ali. Então, vale a pena dar uma olhada, tem e-books saindo por R$10, por R$4, por R$8. E são e-books que são de livros caros, tipo A Guerra da Papoula, por exemplo, eu acho que tá saindo por o quê? Uns 12? 12 ou 13 reais, mais ou menos, o e-book. Eu acho que 17 tá o da República do Dragão, e da Guerra da Papoula eu acho que tá por 12. Então, assim, são livros enormes, são livros que estão super em alta, e livros que têm uma tendência muito grande a voltar ao preço normal, porque eles não costumam baixar muito. Então, vale a pena dar uma olhadinha nessa página também. A princípio é isso, gente. Mas, surgindo alguma outra promoção que valha muito, muito, muito a pena, provavelmente eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Se não, entre no grupo. Aí não tem erro. Entre no grupo que vocês vão receber tudo. Eu vou ficando por aqui porque eu ainda tenho que editar esse vlog pra amanhã e separar promoções. Mais promoções. Então tá. Boas leituras pra vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau! E eu falei esse encerramento todo ao contrário, todo ao contrário, mas tudo bem. Ai, ai, então eu vou lá editar isso. Eu preciso correr contra o tempo pra conseguir fazer tudo hoje. Tchau, gente.